Boa noite. Boa noite. E aí, galera? Tudo bem? Boa noite para todos aí. Segundona, dia 14 de setembro. Nossa live número 008. Oitava live, 8 semanas. Aliás, 7 semanas, teve uma semana que eu fiz duas lives. E aí, galera, tudo certinho? Deixa eu ver aqui se tá tudo bem. Pessoal do Instagram. Pessoal do Instagram. Quem tiver no Instagram e quiser mais qualidade, quem quiser uma definição melhor do vídeo, áudio melhor, clica aqui no bio da minha Instagram. E tem um link da live. Se clica nesse link da live, vai direto para minha página do YouTube, tá? Vamos lá, público. Fala, galera! Boa noite! Hoje deu um minutinho atrasado, tá? Deu um probleminha técnico. Toda live é complicada, vocês não imaginam. Bom, quem faz live imagina, né? Segundona! Hoje, dia 14 de setembro de 2020, nossa oitava live. Uma live especial comemorando essa semana 800 seguidores lá no meu Instagram. Então, quem tiver no Instagram agora, seja bem-vindo. A gente está fazendo essa live, esse streaming no YouTube e sendo retransmitido no Instagram. Então, você que está me assistindo aí no Instagram, se quiser acompanhar com uma melhor definição, uma melhor qualidade de áudio, vai lá na minha bio, e clica no link, vai direto para minha página do YouTube. Vocês vão lá e dão uma olhadinha, fazendo favor, tá? Só um pouquinho, deixa eu verificar um probleminha técnico aqui. Um minutinho, já volto. E aí, galera, quem não sabe faz ao vivo. Então, só reforçando agora para quem está aí no Instagram, está sendo retransmitido essa live, esse stream do YouTube no Instagram. E quem quiser uma melhor qualidade de vídeo, de áudio, você aí no Instagram, que se quiser, vai na minha bio, descrição do Instagram, lá tem um link que vai direto para a live do YouTube, tá bom? Estamos tentando facilitar a vida de vocês aí para ter uma melhor qualidade. Tá joia, galera? Então vamos lá. Pessoal, é o seguinte. Hoje vamos falar de um assunto bem legal que eu gosto muito. É um assunto que vai falar sobre fios de sutura. Mas não é um assunto que é chato. Eu não vou falar sobre todos os tipos de agulha, todos os tipos de fio. Quais são os reabsorvíveis? Eu vou falar assim. Eu estudei na Universidade Estadual de Londrina, e quem já estudou lá também, ou estudou numa universidade que tem o sistema PBL, que é um sistema, uma forma de ensino onde você dá lá um caso clínico e você desenvolve o raciocínio, diagnóstico, tratamento,
para aquele caso clínico específico. Então, como que a gente vai fazer essa live aqui? Eu vou, claro, vou falar um básico sobre os tipos de fios, tal, para a gente ter um esqueleto da coisa, criar uma ideia das opções que a gente tem, mas sem entrar muito em detalhes aí. E aí a gente vai por casos clínicos mostrando qual que é o planejamento, qual que é o raciocínio em cima daquele caso envolvendo a tua técnica de sutura, a escolha do fio, o processo, se você vai precisar de reabsorvível, o fio absorvível ou o fio não absorvível. Então aí você, o calibre da agulha. Então você vai entender, tentar pensar, e eu acho que é uma coisa assim diferente do que vocês já devem ter visto, é tentar raciocinar o caso em si para tentar aplicar aquele fio de sutura, aquele determinado fio de sutura para aquele caso, né? Então eu acho que vai ser interessante. Foi isso que eu pensei que a gente poderia fazer algo diferente, tá? Bom, pessoal, então vamos lá. Deixa eu colocar aqui minha apresentação. Aí, deixa eu colocar minha carinha feia aqui em cima. Tá ok? Bom, se alguém não estiver vendo, ouvindo, às vezes a live no Instagram ela trava. Vocês vão lá, reiniciam, clicam de novo lá na minha no meu ícone que vocês vão conseguir me assistir de novo, tá? E vamos tentando manter aqui uma boa conexão aqui. Minha internet está legal hoje. Espero que continue assim. Vamos lá, desmistificando fios de sutura e suas aplicações. Bom, por que que eu escolhi esse tema hoje? Porque eu acho que, se não for a parte mais importante da cirurgia, com certeza para algumas cirurgias a mais demorada, mas se não for a mais importante, ela é uma das mais importantes. E se a gente falhar na técnica, na escolha do fio, a gente pode levar tudo a perder numa técnica, às vezes tão bem conduzida, do início, no meio e no fim, na hora da sutura, a gente peca alguns detalhes e a gente compromete um resultado que poderia ser espetacular. Comigo já aconteceu várias vezes isso, e é uma coisa que eu queria que vocês aprendessem, não com erro, mas com a minha experiência. Por isso que eu estou aqui hoje passando isso para vocês, tá? Então, a sutura é crucial para a finalização do procedimento. Então, a gente tem que ser cirúrgico na escolha do fio e na aplicação desse fio, de acordo com aquele caso, tá? Bom, eu vim aqui hoje para falar para vocês quais aqueles fios que eu já não uso mais, os que eu venho utilizando, algumas variáveis técnicas que eu desempenho nas cirurgias, as características de cada técnica e as propriedades de cada fio, então, que vão influenciar nessa minha escolha. Também acontece muitas vezes, às vezes, a mudança do planejamento no ato da cirurgia, no ato da sutura. Isso aí por muitas vezes acontece, né? Então é o momento que vai definir o que que você vai, como você vai proceder com aquela determinada cirurgia. Mas para isso você tem que estar preparado para as técnicas, né, de sutura em si, e também preparado com opções de fios, né? E digo para vocês, não precisa muita opção de fio não, mas aqueles fios que vocês tiverem tem que ser de qualidade, tá? Bom, eu vou contar aqui uma história rápida aqui da minha evolução, né, dentro dessa história da sutura dos fios, que em 2005, quando eu fiz a minha especialização de pério, a gente basicamente só usava fio de seda e fio de poligalactina, né, o famoso Vicryl. Na época eu já usava 6-0 e fiz praticamente uma especialização inteira usando esses dois fios, né? Eram as melhores opções da época, era o que o professor indicava para cirurgias. Então foram 10 anos aí praticamente sem variações na minha sutura, sem variações
aliás, nas opções de fios de sutura. Então, só então agora, recentemente, aí uns 5 anos, é que eu fui apresentado a novas opções de fios, né, que eu quero compartilhar com vocês. Vamos passando aqui o slide. Bom, então, então vou passar para vocês hoje aqui, para que vocês já avancem para um outro patamar de conhecimento das suturas e das indicações daqueles fios e também alguma coisa das técnicas, né? Sempre que você precisar testar inúmeros fios, gastar, se frustrar para conseguir aprender, para ter aí uma curva de aprendizado. Aprendo já com a minha curva de aprendizado, eu vou hoje abrir a minha, vamos dizer assim, a minha experiência com esses fios para vocês já captarem algumas informações, tá? Então, como que se funciona o meu raciocínio em cima de cada técnica, né? Normalmente, o que eu faço? Eu individualizo cada cirurgia. Eu vou com uma técnica cirúrgica, eu já tenho em mente as opções de fio que eu vou usar. Se vai ser um fio reabsorvível, se vai ser um fio não absorvível, se eu vou usar uma agulha atraumática, pequenininha, meio, 3/8, o diâmetro desse fio, se vou usar um 4/0, um 5/0 ou até mesmo um 6/0. Eu basicamente não tenho usado 7/0. Quem opera hoje muito com 7/0 normalmente são profissionais que operam com lentes, né? Com lentes macro, com lupas, com microscópio, né? Até mesmo o professor Glécio Vaz, que tem um livro publicado, fala muito sobre fios bem delgados, fio 7/0, usa porta-agulha diamantado, então não são para todos, né? Eu basicamente hoje eu vou no fio mais fino, mais delgado, eu 6/0, tá? Então comecei a variar os fios nas minhas cirurgias de acordo com a necessidade. Hoje minhas cirurgias periodontais, elas são diferentes do que eram há 5 anos atrás, e há 5 anos atrás davam certo também. São fios que eu usava, que era o poligalactina e o seda, basicamente. Eu resolvia todo quase o meu repertório, praticamente todo o meu repertório de fios de sutura. Aliás, esqueci de citar do nylon. O nylon, seda e poligalactina. Esses três fios resolviam minha vida, tá? Conseguia resolver meus casos. E por que que hoje eu não continuo usando alguns desses fios com frequência? Raramente eu uso. Porque conforme fui apresentado a outros tipos de fio com melhores propriedades e características biológicas, com menos agulhas com menos que acabavam gerando menos trauma no tecido, a gente começou a perceber uma resposta diferente de cicatrização, uma característica menos inflamatória do tecido. Menos dificuldade em controle de placa bacteriana naquela sutura. Aí está a diferença entre o fio monofilamentar e o multifilamentar. Então seria principalmente essa, por causa dessa situação, que eu optei por mudar definitivamente alguns fios e inutilizar outros. Mas vamos lá, objetividade. Quais fios que eu mais uso e considero mais importante, né? Aqui vocês estão vendo aqui um leque de opções, que nem eu falei, eu não vou esmiuçar todos aqui, mas a gente tem os fios absorvíveis naturais, a gente tem os absorvíveis sintéticos, que dentre eles eu destaco um dos que eu mais uso, que é o poliglicaprone. A gente tem hoje fio de polipropileno, que eu uso demais, e hoje os profissionais, pelo menos esses profissionais que eu converso, que estão aplicando técnicas de cirurgias plásticas periodontais,
cirurgias cirurgias periodontais, enfim, ao redor de dentes ou até as perimplantares, têm usado fios de excelente qualidade que são poliglicaprone, o fio de TPFE. Então, não se usa mais muitos fios, né? Hoje, CatGut, a gente na época de faculdade de graduação, há 16 anos atrás, ainda se falava de CatGut para odontologia. Hoje é inadmissível um profissional da odontologia estar usando um tipo de fio desse. Não desmerecendo o fio, porque ele é um fio barato, um fio que reabsorve muito rápido, mas para nossa aplicação clínica hoje em cirurgias não tem por que mais usar, tá? Então a gente tem aqui outras opções também, que seriam os fios aí, que nem eu falei, o poliglicaprone, que é um fio absorvível, e também aqui alguns a gente tem opções aqui de tipo de agulhas, né? Eu acho que um bom fio ele tem que sempre vir acompanhado de uma boa agulha ou de uma agulha indicada para aquele caso. E nem sempre a gente tem o fio perfeito, mas aquele fio que seria a melhor opção, né? Já tive até para aplicação da minha técnica Fibringan, eu preciso de uma agulha um pouco maior do que eu gostaria, e eu não achei nenhuma fábrica que fabrica esse tipo de fio. E não é fácil também que as fábricas fabriquem esse tipo de fio, porque é uma série de dificuldades e burocracia até a gente conseguir um fio diferente do catálogo que eles têm. Eu vou beber bastante água durante a live hoje porque está muito seco aqui na minha cidade, aqui em Toledo, no Paraná, região oeste. E o ar-condicionado hoje torou o dia inteiro aqui para aguentar o calor também, então está bem seco aqui. Para eu não me afogar de novo, vou tomar água, tá? Tá, pessoal? Então não ia me estender muito aqui na questão dos fios e já estou me estendendo. Vamos passar aqui então para a próxima. Aqui repete, né? Fala os termos em inglês aqui dos fios. Enfim, eu coloquei como curiosidade esse slide. E aqui vale a pena dar uma paradinha, que é um slide relativo a os tipos de agulha. Basicamente hoje na nossa área também a gente utiliza aí do fio das agulhas 3 oitavos e meio círculo, né? Que são essas duas opções aqui embaixo. 3 oitavos e meio círculo, tá? Vamos passar aqui. E a ponta da agulha. A ponta da agulha ela é bem interessante. Por exemplo, a gente tem hoje aqui basicamente três tipos de agulha aqui que eu uso no dia a dia da clínica. Eu uso a ponta cilíndrica, né? Que ela é a ponta que tem corte, porém ela perfura, mas sem um corte mais agressivo, que nem a taper cut, que é uma agulha já com uma disposição de laminado, né? Parece umas lâminas. Ela é triangular, onde tem três lâminas, né? Do triângulo invertido, que é importante que seja assim para não lacerar o teu tecido. E é agulha cilíndrica, né? A gente não usa ponta romba. A gente também não usa espatular, basicamente é triangular, cortante invertida, a taper cut, que ela começa com a ponta cortante e depois ela fica lisa cilíndrica. E uma que eu uso muito, que é a cilíndrica em caso de tecidos, fenótipo gengival fino, tecidos bem delicados. Eu uso essa agulha porque é uma agulha bem pouco traumática, bem pouco traumática, tá? A embalagem dos fios traz todas as informações que a gente precisa. Então, se a gente tem ali alguma dúvida sobre as informações do fio, a gente tem rapidamente aqui nessa live, quem quiser depois assistir também. Aliás, quem quiser assistir a live passada sobre periodontia, a especialidade do futuro, bem interessante. A gente conversou bastante sobre a periodontia, e em periodontia eu tenho usado muito essa agulha aqui, por exemplo, onde você está vendo aqui
nas informações da embalagem, às vezes vem na caixa e também na embalagem da agulha, do fio de sutura, as informações que a agulha é meio, a gente tem aqui um fio de 70 centímetros, que é um belo de um fio, bem longo, interessante para as nossas cirurgias. A gente às vezes compra fios que vêm 30, 25 centímetros e tem que usar duas embalagens. Então esse é um fio bem interessante, viu? Um fio bem longo mesmo. E a gente tem todas as informações aqui também. Se vocês depois tiverem dúvida, todos os catálogos de fios de sutura têm essas informações, tá? Mas isso aqui é um padrão da Anvisa, onde mostra como é o padrão brasileiro, internacional também, como funciona, tá bom? Bom, vamos lá. Como a gente desenvolve uma técnica cirúrgica e como é o planejamento dessa técnica quando a gente bate o olho naquele caso e a gente vai desenvolver ali uma reprodução de uma sutura? O que que eu vou fazer nessa cirurgia? A gente não pode deixar que essa sutura seja pensada antes. Aliás, depois, durante o transcirúrgico, a gente tem que pensar nessa sutura antes. Que tipo de fio usar? A gente tem que estar tudo planejado. Como eu faço? Normalmente eu olho um caso, né? Eu identifico características do tecido num primeiro momento. Aqui eu tenho um tecido de um fenótipo gengival fino, um tecido bem frágil. Então isso aqui vai demandar suturas que dê sustentação desde a base do tecido, né? Desde aqui da base do tecido, suturas intermediárias e suturas de aproximação. Então eu venho pensando no caso, como que eu vou resolver lá na frente? Eu já tenho que pensar como que eu vou promover o fechamento dessa ferida cirúrgica, ou se eu vou intencionalmente deixar aberto, ou se eu vou fixar um outro tecido de área doadora ali. Então a gente tem que pensar nisso. Onde eu vou fixar? Onde está o meu nervo alveolar? Onde está, desculpa, meu nervo mentoniano? Será que uma sutura não posso traumatizar a saída do nervo mentoniano? Eu posso. Então, como que eu vou fazer? Em que nível? Que altura? Vou identificar esse nervo antes? Gente, já aconteceu de uma sutura minha causar uma parestesia temporária no paciente. Então, eu compartilho aqui com vocês uma falha técnica minha que acabou gerando essa parestesia temporária. Graças a Deus foi temporária, mas já me gerou vamos dizer assim, um pé atrás em toda a sutura que eu vou fazer nessa região. Aqui a gente tem um tecido que com certeza tem uma facilidade de laceração, então eu vou usar que tipo de agulha? Uma agulha cortante, uma agulha pérfuro cortante triangular invertida, onde ela tem vamos dizer assim, maior agressividade ao tecido, ela traumatiza um pouco mais, ou eu posso optar por uma agulha menos traumática, uma cilíndrica, né? Uma perfurante, porém cilíndrica, né? Ou uma taper cut. Então a gente tem essas opções menos traumáticas. Eu nessa situação optaria por agulhas menos traumáticas, tá? Então vamos lá, vamos dar sequência aqui no slide. Esse caso foi um caso enxerto gengival livre, né? Eu quero mostrar para vocês que eu ainda uso seda em algumas situações. Por quê? Porque o fio de seda nessas situações do enxerto gengival livre, ele é um fio que normalmente traz uma agulha um pouco mais robusta. Ele é um fio que mantém a força têncil. E o que que seria aí nesse caso a força têncil? É a capacidade desse fio manter a tensão por um longo tempo. Então, o fio de seda, ele é um fio que ele absorve bastante líquido, ele é multifilamentado, ele absorve placa bacteriana. Porém, esse enxerto gengival eu vou recobrir com cimento cirúrgico, certo? Então a gente vai ter um isolamento do contato desse fio com os alimentos, as bactérias. Então a gente tem uma proteção.
Como eu vou começar fixando esse tecido? Aqui um desenho bem interessante dessa cirurgia, que eu fiz um enxerto gengival livre, aqui olhando por oclusal. A gente fez um enxerto gengival livre, passando de vestibular, né, sobre a crista óssea do defeito, porque eu queria ganhar um tecido mucoso bem exuberante aí. Num primeiro momento, eu fixei através de uma agulha bem delicada, uma agulha perfurante, porém não cortante. E eu digo que essa agulha é um pouco difícil de passar no enxerto em si, porque é um tecido mucoso vindo do palato, e aí você tem uma dificuldade de penetração. Então, se quiser usar uma taper cut nesse caso, é mais indicada, tá? Porque você vai ter um pouquinho mais de facilidade na técnica. Então, fixei esse enxerto através dessas suturas com fio 6-0, agulha o máximo atraumática possível. Fixei esse enxerto e depois eu vim com as suturas de seda, vindo lá do periósteo, na base do defeito, cuidando com o mentoniano, e busquei a fixação e aproximação desse enxerto gengival livre com o leito, para a gente conseguir a nutrição sanguínea vindo do periósteo. Aí a gente tem outro cuidado que eu vou dizer para vocês, que é um cuidado super importante, tá? Além de você cuidar da opção das agulhas menos traumáticas e o tipo de fio, normalmente os fios mais delgados e delicados, não adianta de nada você escolher o melhor fio para aquela opção se você tem a mão pesada para fazer a sutura. Então a mão tem que ser leve. Você tem que fixar o teu nó com uma força suficiente para manter o tecido naquele lugar e não estrangular o tecido, não causar isquemia no tecido, porque isso aí pode gerar uma resposta de degradação do tecido e essa sutura ela rompeu o tecido ao longo da cicatrização. Então aqui fica uma dica muito importante para vocês que às vezes percebem que as suas suturas estão se soltando no pós-cirúrgico. O paciente chega com as suturas um pouco soltas já. A gente acha que às vezes o paciente pode ter passado a escova, a língua, ter traumatizado, mas não. Por muitas vezes entenda que a força da tua sutura pode gerar essa degradação do tecido e esse fio se soltar pelo excesso de força na sutura, tá? Bom, aqui a gente não vê isquemia, né? Mas eu tenho uma outra foto que eu posso mostrar para vocês depois, uma sutura com isquemia, tá? Aqui o resultado, tá, gente? Então é legal a gente saber que eu quis trazer esse tecido um pouquinho para coronário, não consegui muito, porque a ideia não era recobrir as raízes, mas eu consegui um pouco de recobrimento. E resultado satisfatório, tá? Outra situação. Aqui a gente tem um tecido, né? Um tecido mucoso, queratinizado, exuberante. Aqui foi uma técnica de enxerto ósseo e remoção de um cisto no periápice desse canino. É uma cirurgia que a gente planejou toda a parte de fio e técnica de sutura antes também, tá? Então aqui já uma outra foto avançada já depois da cirurgia. Meu objetivo o que que era? Fazer suturas em três níveis, né? E essa sutura aqui, a gente usou o polipropileno. No caso, uma agulha 3 oitavos, 13 milímetros de comprimento, aliás, 10 milímetros de comprimento. Desculpa, 13 milímetros de comprimento é a agulha que eu uso. E fio de seda, tá? Aliás, fio de nylon. Eu estou atrapalhado, né? Vamos recapitular. Polipropileno, agulha 3 oitavos e fio de nylon, agulha de meio, tá bom? Com um relaxante, sutura em três níveis: sutura de base, né, tipo colchoeiro. Aqui ela é meio colchoeiro horizontal, colchoeiro vertical. Ela é uma mistura, tá? Porque ela
ela traciona o tecido de cima para baixo, mas também ela traz o tecido para dentro. Então, a gente poderia considerar ela tanto uma colchoeira horizontal quanto vertical, tá? Então, e lembre, esse tipo de sutura de base é uma sutura que a gente não faz muita pressão. A gente tem que entender que nas técnicas de sutura que envolvem enxertos ósseos, a gente precisa manter uma força média para manter o tecido naquele sem tensão, sem pressão, para a gente conseguir uma resposta tecidual mais satisfatória. Os nós desses tecidos no fio polipropileno, esses nós eles desfazem com muita dificuldade, ao contrário do nylon. No nylon a gente precisa dar mais nós, 3, 4 nós, porque o nylon ele se desfaz o nó mais com mais facilidade. Além de ser um fio com uma força têncil menor. Então o nylon ele relaxa mais ao longo dos dias no pós-cirúrgico. O nylon tem a propriedade de força têncil diferente do polipropileno. Então para aqueles tecidos, por exemplo, que você percebe que vai ter um edema muito grande, o paciente que normalmente tem edema, você sabe que aquele tecido ele vai inchar e depois vai diminuir de volume, a gente tem uma possibilidade de uma opção pelo fio de nylon, porque é um fio que relaxa ao longo da cirurgia, tá? O polipropileno é uma técnica que a gente tem que considerar que ele não tem variáveis de força tensional. O polipropileno ele não muda, ele é um fio que mantém a força têncil, isso é uma excelente qualidade para um fio de sutura. Porém, é um fio mais caro também, né? Não dá para a gente usar cirurgias polipropileno em toda cirurgia se você considera um investimento muito alto. Então, o fio de nylon é uma opção para técnicas que mais simples, onde você não tem tanta necessidade de um fio mais caro, tá? Pessoal, o comentário do Instagram está desativado, mas no final da live eu vou reativar esses comentários para perguntas e dúvidas, tá? Então, vão anotando as dúvidas aí que no final a gente vai reabrir os comentários para vocês perguntarem. Tá bom? Vamos continuar aqui então. Outro caso. Esse caso é um caso que eu apliquei a técnica Fibrin Gun, que é a técnica de recobrimento das raízes expostas múltiplas, onde eu faço apenas suturas de base, né? Eu não faço suturas em nível de papila, eu não faço suturas colchoeiros horizontais nem verticais. Eu faço apenas suturas de base suspensórias ao redor dos dentes, tá? Vou passar aqui a. Por que que eu faço esse tipo de sutura? Porque é a sutura que respeita o tecido que está enxertado aqui, que é o tecido, o PRF, que está enxertado entre o tecido mucoso. Mucosa queratinizada e não queratinizada, e a gente consegue tracionar esse tecido através de uma sutura suspensória, ele naturalmente ele vem para os níveis, uma vez que a gente planejou a cirurgia para recobrimento, no caso coronário, tá? Então a gente consegue através de uma sutura simples, no caso, só que eu preciso de características desse fio de sutura que tem que mantém a força tensional. Porque eu sei que o PRF ele promove uma hipervascularização, ele promove um pouco de edema. Por quê? Porque ele chama muito através da indução de fatores de crescimento e indução recíproca com os fatores de crescimento e monócitos, a gente consegue trazer atividade vascular para a região para o reparo. Né? Então, isso é interessantíssimo essa técnica. Porém, a gente sabe que esse tecido ele vai ganhar um pouco de volume. E esse meu ganho de volume ele tem que ser o máximo estável possível. Por isso, eu opto por fios de sutura
com alta força tensional. Então, é um fio que ele mantém as características de dimensão, e a gente consegue manter os níveis da sutura no nível adequado. Então, aqui é um pós-cirúrgico imediato, tá? Nesse próximo slide, um slide de 3 dias após. O interessante é a reação do tecido frente ao fio. A gente não vê, olha, a gente não vê resposta inflamatória para o fio polipropileno. E nesse caso eu usei um fio polipropileno 5-0, agulha 3 oitavos de 13 milímetros, que é um fio excelente, um fio que dá uma resposta muito boa ao tecido. A gente percebe aqui praticamente nada de resposta inflamatória pelo fio, e sim pela cirurgia. Mas é um pós-cirúrgico bem interessante que acontece nesse tipo de cirurgia. Então, a intenção aqui era falar sobre o fio de sutura e não a técnica, descrever toda a técnica em si, né? Mas a gente vê aqui um pós-cirúrgico bem satisfatório, pouquíssima reação inflamatória do fio. Aqui nessa região aqui do 12, eu deixei um fiozinho para o final, que eu não consegui tirar porque o nozinho ficou um pouco interno. Não quis judiar da paciente para tirar aquele fio, um fio que não estava me incomodando. E percebo que quando eu faço essas suturas, eu faço os fios longos. Você fala assim, pô, mas que exagero, Jackson, de fio, né? Esse fio, o polipropileno, ele é um fio que ele causa uma. Deixa eu fechar aqui. Esse fio polipropileno, ele é um fio que ele espeta um pouquinho no paciente, né? As pontas do fio 5-0, especialmente do 4-0, nem se fala, é um fio muito robusto. Eu tenho uns fios 4-0 polipropileno aqui, tá para vencer já porque eu uso muito pouco. É um fio duro, um fio que espeta, machuca o paciente, então eu tenho optado pelo 5-0 por muitas vezes. Então, quando eu faço a sutura do fio polipropileno 5-0, eu deixo a ponta um pouco mais longa, tá? Quase 1 centímetro, quase 1 centímetro longo para ela deitar como fio de bigode de gato. Ela deita e assenta no tecido e não fica incomodando, não fica espetando. Mas às vezes atrapalha um pouquinho na estética do paciente e aparece nesse sorriso do paciente aqui, aparecia. Mas ela não estava se queixando porque agora na pandemia os pacientes estão usando bastante máscara e não estão se queixando da estética, do uso da máscara, né? Bom, vamos lá. Vamos avançar aqui. Já é 8h14, a gente já. Então, basicamente, gente, eu tenho usado muito o Polygecaprone, que é um fio absorvível, a mania de falar em reabsorção, né? É um fio absorvível, que é um copolímero epsilon caprolactona, é um xingamento, epsilon caprolactona e glicolida. Então, eles colocaram no fio o nome do fio de Polygecaprone, que seria o conhecido comercialmente aí como monocrilo, e mostraram também que tem um bom manuseio, um fio muito bacana. Então, hoje eu tenho optado, ao invés de poligalactina, eu tenho usado muito Polygecaprone, tá? É um fio que muitos nem usaram, ou muitos nunca nem ouviram falar. Mas é um fio bem interessante para cirurgias odontológicas, cirurgias que a gente precisa. É um fio, às vezes, com uma reação tecidual pequena. Ele é um fio que praticamente inerte a resposta inflamatória, também muito interessante. E hoje a gente usa fios reabsorvíveis muito raramente, né? Porque quando que a gente precisa de um fio absorvível? Raramente, porque a gente praticamente tira todas as suturas, né? As técnicas hoje estão sendo desenvolvidas para remoção do fio, porque o fio muito prolongado ali no leito cirúrgico, na região, ele promove uma inflamaçãozinha crônica que não é interessante para cirurgias, diminui os nossos potenciais resultados. Então, eu praticamente tenho usado muito pouco reabsorvível, mas quando preciso usar, e para algumas cirurgias, claro, cirurgias ortognáticas, bucomaxilofaciais,
exige muitas vezes por fios reabsorvíveis. Então, o poliglicapone seria minha primeira escolha para esses casos. E o polipropileno, né? Que aqui fala que é biologicamente inerte, né? Mesmo na presença de infecção. Então, a sua resistência à tensão é muito boa e ele tem grande resistência, e eu observo isso mesmo. Mesmo os fios 6-0, eles têm bastante resistência, eles não rompem fácil. Então, é um fio bem bacana de trabalhar. Bom, eu vou mostrar agora para a gente ir para a parte final, antes das perguntas, um vídeo de 6 minutos da sutura, tá? Vamos lá. Essa sutura é a sutura que eu desenvolvo na minha técnica Fibrengan, que é aquela que eu citei anteriormente, que é a técnica de sutura nos casos onde eu faço as suturas de base, em nível de mucosa não queratinizada, uma sutura alta. É um fio que eu não editei, tá, pessoal? Peguei o filme cru mesmo e não mexi em iluminação, edição. Então vai passar a cabeça na frente, mão. Vocês têm um pouquinho de paciência, mas ó, eu vou dar uma dica hoje que fique uma dica bem bacana para vocês. Sutura de base, sutura alta em mucosa não queratinizada, em torno de 10 a 15 milímetros longe da margem amelossegmentária. Eu venho com o fio por trás do PRF, no caso. Essa técnica, eu estou explicando especificamente a sutura dessa técnica. Vocês vão ver que eu tenho uma falhazinha. Depois eu corrigi aqui, ó. Eu corrigi esse ponto aqui que passou por cima da papila, tá, gente? Então vocês vão ver aqui um fio que depois eu corrigi. Isso aqui ia acabar com a minha papila aqui, essa pressão, ó lá. Então passei por dentro da papila ali, sem causar isquemia, estrangulamento. Então não tenhamos preguiça para fazer um fio, uma sutura, um ponto bem organizado, passar nos lugares corretamente, ter paciência nesse momento, porque o fim da cirurgia é onde o profissional normalmente está mais cansado, já quer terminar logo e por muitas vezes pecamos, né? E fazemos a sutura de qualquer jeito. Aqui voltando à sutura. Pelo sulco gengival passando entre o tecido ósseo do paciente, por baixo das membranas e por baixo do tecido mucoso. Então passo por baixo e vou lá em cima, próximo aonde eu fiz a entrada do fio. Então fiz uma sutura suspensória ao redor desse dente. E agora a gente vai para o nó, né? Puxo ali o fio, não vamos desperdiçar fio, né? Puxo já mais ou menos no comprimento que eu vou deixar, sem precisar cortar. Ó, uma tensão leve, né? Ó, eu dou a conferida no, no nesse nó. Se tá legal, tá estável. O tecido já ficou no nível que eu queria, então eu já vou para a aplicação desse nó, tá? Ó lá, dei mais uma verificada, dei três nozinhos ali, um fio que com características bem legais, bem bacanas para a gente conseguir manter com três nós ali, ele não desfaz. É um fio excelente para essa técnica, tá? Então vamos lá. Aqui está repetindo o vídeo. Ah, tá, eu deixei aqui um pedacinho do vídeo para vocês verem a entrada do fio da agulha de novo, tá? Vou repetir aqui para vocês, a gente tem uns minutinhos. Enquanto isso, vocês vão abrir o comentário do Instagram para vocês começarem a mandar as perguntas aí já, tá bom? Então vamos recapitular aqui. Passou lá por cima, tecido mole. Mucosa não queratinizada, em torno de 10 a 15 milímetros, passa por dentro do sulco do dente, passo interproximal, faço, não incisiono, não perfuro papila, não precisa entrar com a sutura dentro de papila, a gente vai fazer uma suspensória por trás do dente, volto
por interproximal ali, lembre de passar a parte posterior da agulha para não ter perfuração de tecido. E aí a gente vai fazer a suspensória. Lembre sempre de fazer uma sutura bem delicada, com paciência, com pouca tensão. Não precisa colocar força nas suturas, a gente precisa soltar bem o tecido. O tecido ele tem que ir para o nível que a gente quer, objetivou no início, naturalmente. Então, o tecido está naturalmente indo para aquela região que a gente quer de recobrimento, seja uma cirurgia de enxerto conjuntivo, seja um fechamento por primeira intenção numa cirurgia de implantes, enxerto ósseo, seja numa técnica de recobrimento de raízes expostas múltiplas, a Fibringham. O tecido naturalmente ele tem que passivamente, essa é a palavra, o tecido tem que passivamente se comportar e ficar no nível que a gente quer. E a sutura vai servir para colocar aquele tecido sem muita força, sem muita tensão no lugar que a gente quer, tá? Bom, vamos passar aqui então o slide. Desculpa, gente. Agora vamos para as perguntas e respostas. Bom, uma hora é pouco para a gente passar todas as informações de todas as técnicas de sutura, porque muitos de vocês já entendem de técnicas. Hoje a intenção da live era fazer um raciocínio diferente em cima das técnicas de fio de sutura, porque a gente não tem um leque tão grande hoje de opções, né? Tanto quanto fios antigos, a gente não usa muitas opções de fios disponíveis no mercado. E a gente tem que entender, pensar mais modernamente hoje em fios de sutura, optar por opção. Agora que chegando no Brasil, o fio de TPFE é um excelente fio, um fio também que tem respostas excelentes com relação à atividade inflamatória também. Ele responde muito bem à força tensional. Hoje seria a melhor opção, mas hoje uma empresa que até consultei hoje se for comprar um fio unitário de TPFE, a gente vai pagar aí R$ 60, R$ 75, talvez até 70. É um fio muito caro ainda para nossa realidade, mas acredito que no futuro breve, a hora que tiver mais opção e concorrência no mercado, é um fio que vai entrar com força aí no mercado, tá? E aí com um preço mais competitivo. Bom, pessoal, eu vou abrir para perguntas e respostas aqui no tanto no meu Instagram quanto no YouTube, tá? Se alguém quiser aí perguntar, fique à vontade, a gente vai responder as perguntas aqui. A gente tem uns minutinhos até a live acabar, tá bom? Vamos ver aqui no. No YouTube. No Instagram. Fios de sutura e técnicas de sutura são situações que vale a pena acho que valeu a pena essa live aqui, o raciocínio, pensar, a planejar. Até as opções ou opções diferentes hoje. Existe um fio de polipropileno, eu quero deixar essa dica para o final. É só um pouquinho. Pega os fios de sutura fazendo um favor para mim ali. Você deixa o fio de sutura? Fale. Então, tem uma pergunta aqui no Insta. Ô, doutor Farid, tudo bom, meu amigo? E aí, como é que tá a Foz do Iguaçu? Quanto tempo deixa o fio de sutura? Bom, foi bem abrangente a tua pergunta, né? Em geral, eu tenho deixado no mínimo 15 dias, praticamente em todas as técnicas, tá? Olha a minha caixinha, gente.
A minha caixinha de fios e sutura aqui da clínica, tá? Então, eu tenho várias opções aqui de fio. Deixa eu pegar alguns aqui em especial para mostrar para vocês. Eu não estou querendo fazer merchan de nada aqui, tá, gente? Mas esse fio aqui, por exemplo, polipropileno, esse é um fio cardio. Um fio cardíaco que ele tem Eu já te vou te responder, tá, Farid, a respeito do tempo. Então, é um fio que não tem resposta inflamatória. Então, Farid, eu deixo esse fio de sutura, ele é um fio de ponta dupla, 6-0. Ele tem 13 centímetros de comprimento, a agulhinha. Agulha 3 oitavos. E ele tem 75 centímetros de fio. Então, você vai pegar, tem uma agulha numa extremidade e uma agulha na outra extremidade. Então, você vai ter agulhas nos dois extremos. O que que eu faço? Corto o fio no meio, eu vou ter dois fios, certo? Eu tenho deixado aí de 15 dias a 21 dias, dependendo da técnica, tá? No caso, Farid, você assistiu o nosso curso lá de técnicas avançadas em cirurgia, engenharia tecidual inteligente, e você teve uma aula comigo da Fibringan, certo? Foi um prazer tê-lo lá com a gente e tenho muita saudade, é uma turma muito legal. E eu, naquela oportunidade, eu estava deixando os fios em torno de 15 dias. Hoje eu tenho estendido um pouquinho mais, tá? Até uma atualização para você. Em torno aí de 20 dias, eu tenho tirado essas suturas. Se eu vejo que o fio já não tem mais atividade tensional, não está promovendo ali uma manutenção do tecido em posição, ele já está um fio solto, um nó aparente, já é um fio sem atividade, então já pode ser removido, tá? Então, mas as cirurgias eu não. Olha, cirurgias que eu tiro sutura com 7 dias, basicamente tem sido só as cirurgias de enxerto gengival livre, onde a gente tira o fio de seda com 7 dias. Nylon também, com 7 dias ele já começa a perder atividade, 10 dias no máximo eu já estou tirando. Agora, esses fios com as melhores propriedades tensionais e menores respostas inflamatórias, tenho tirado aí com. Em torno de 20 dias, tá bom? É bastante tempo, né? O paciente às vezes não entende por que tanto tempo de sutura, mas se eu vejo ali uma possibilidade ainda de uma manutenção daquele fio sem incomodar um paciente, eu mantenho. É isso que eu tenho feito, tá? Bom, deixa eu cumprimentar o pessoal aqui, deixa eu ver quem que está me assistindo. Pessoal, depois essa live vai ficar disponibilizada, tá? No YouTube? Tá sendo gravado aqui, então vai acontecer de alguém vai querer vir o final aqui de novo. Então eu vou editar de novo essa live aqui, vai ficar o final disponibilizado. Eu quero agradecer muito vocês por ter ficado aqui comigo durante essa 1 hora. Eu estou com um projeto bacana de passar aí o conhecimento através de experiências clínicas minhas, as técnicas que a gente tem desenvolvido no dia a dia. E eu quero agradecer muito vocês por estarem tirando um tempinho aí para estar acompanhando. Chamem o pessoal, os amigos, os colegas aí para também estar acompanhando junto com a gente e estar também sendo beneficiado por mais conhecimento, tá bom? Então fica aqui meu abraço a vocês, boa noite e espero vocês segunda que vem, 7h37 da noite, aqui no meu YouTube e também no meu Instagram. E pessoal, entrem na minha bio, depois eu vou deixar disponível lá no meu grupo do Telegram. Eu tenho feito um grupo do Telegram que eu disponibilizo alguns materiais lá que não tem no meu Insta, não tem no meu YouTube, não tem no meu Face, tá? Se vocês quiserem um material em primeira mão, trocar uma ideia bacana, se inscrevam no meu Telegram que a gente vai estar junto, tá bom? Um abraço, uma boa semana para vocês e a gente se encontra na próxima segunda.